Fala galera, fim de expediente. 9 horas da noite, tá bom, né? Daqui a pouquinho eu posto aí. A turma do gabinete, todo mundo saindo. Só tem nós também, porque olha do outro lado, ó. Acabou aqui. Vocês acreditam que eu sempre me preocupo com alguns temas que eu sinto que são polêmicos e eu acho que o meu papel agora como deputado é exatamente tratar de alguns problemas sociais que existem no nosso dia a dia. Um deles, que vem cada vez ficando mais tenso e mais polêmico, é o exame da ordem da OAB. Né? Nós sabemos que o próprio Bolsonaro botou um PL dentro da casa aqui no passado, um projeto de lei, pedindo para acabar com a prova da ordem da OAB. O ministro da Educação parece que tem o mesmo entendimento. O Partido Novo tem o mesmo entendimento. Aí eu, inocentemente, mando um convite, não para o presidente da OAB, é para qualquer pessoa da OAB que pudesse falar em nome de todos ali, como é que é a sensação, se vale a pena mesmo, se a prova deve ser mantida, se ela é importante. Para nós, parlamentares, temos um entendimento, talvez até positivo, para apoiar a própria OAB, para ficar do lado da OAB. Eu acredito que o cara me solta uma nota dizendo que é mentira, que o convite diz. Como é que ele pode dizer que um parlamentar, eu, deputado aqui, a casa, não pode fazer uma audiência pública aberta para qualquer membro que tenha uma carteirinha da OAB participar e dar a sua opinião? Desde quando o parlamento não tem força para poder fazer uma audiência pública e precisa pedir autorização para uma instituição OAB? Prestem bastante atenção. A quem manda aqui são os deputados. Na hora de votar, quem mandam são os deputados. Se o projeto de lei for para plenário, eles entenderem que tem que acabar com o exame da ordem, acabou o exame da ordem, e ponto final. Então, o mínimo que um deputado que tem um pouco de respeito pela instituição como eu tenho, tem um carinho enorme pelos meus amigos da OAB, por aqueles que lutam pelo verdadeiro direito desse país, eu só quero fazer uma audiência pública com quem de fato é da OAB, para que essas pessoas possam dar a sua opinião e explicar, pra, não só para mim, mas para todos, a importância de manter o exame. É só isso. E aí alguns parece que gostam de aparecer mais do que proteger a própria instituição. Vê como é complicado você tentar ajudar o Brasil? Você está tentando ajudar os caras e os caras dão um tabefezinho dizendo assim, ó, a gente não está sabendo do convite. Não está sabendo ou não quiseram ouvir?